Oi, gente, eu de novo aqui na cozinha do Prato Feito e Companhia e hoje eu vou ensinar para vocês fazerem aquelas batatas baked potato, né? Desculpa o inglês aí. Potato batata, baked, não sei como é que se pronuncia, mas não tem problema, são batatas recheadas. Nós vamos fazer uns furinhos com garfo, tá? Eu já fiz uns 3, 4 furos em cada batata. Vamos colocar, que eu vou fazer no micro, para economizar. Coloca no saquinho de freezer. Amarra a boca. Gente, é muito fácil. No forno demora em média 1 hora, 1 hora e 10. Aqui vai bem mais rápido no micro-ondas. De 15 a 18 minutos. Faz uns 2 furinhos para sair o ar. E vamos pôr diretamente no micro-ondas, na potência alta. Eu já vou colocar 15 minutos direto, tá bom? Gente, a batata tá no micro-ondas. Eu já fiz no micro-ondas, eu já ensinei vocês aqui no canal a fazer o bacon no micro-ondas. Você vai picar o bacon pequenininho, vai colocar um papel absorvente embaixo e um em cima. E aí, vai colocar no micro-ondas por 2 minutos. Depende da quantidade, lógico. Se você fizer muito mais quantidade, coloca mais. Porque isso aqui vai servir de recheio. O que mais que nós vamos usar? Mussarela ralada. E eu vou fazer um mix de cream cheese e requeijão. Aí, a gente vai usar um pouquinho de manteiga também. Então, quando finalizar o micro-ondas, a gente volta para continuar com a nossa receita. Nosso micro-ondas apitou 15 minutos. Como que você faz o teste? A faca. Saiu macia, está pronta. Cuidado com o vapor, para não se queimar, que isso é muito perigoso. Olha, tá super quente. Agora, o que a gente vai fazer? Vai esperar esfriar uns 2 minutinhos, suficiente para poder segurar a batata. Ou você pega com aqueles papel de mão, né, que a gente usa, para você conseguir cortar o meio. Mas não espere esfriar, porque senão os queijos não derretem, tá bom? Então, vamos esperar um minutinho. Olha, já deu uma esfriadinha. O que eu fiz? Com uma colher, eu tirei um pouco do miolo. Por quê? Porque nós vamos amassar e misturar os queijos para você ter recheio do começo ao fim, tá? Porque se você põe só em cima da batata ou só corta ao meio, você não vai conseguir comer recheio suficiente. Tempera-se. Um pouquinho de pimenta do reino, fresca, moída na hora. Vamos colocar um pouquinho de sal. Não se esqueça que os queijos têm sal, tá bom? O que nós vamos colocar aqui? Requeijão, tá? E um pouquinho de cream cheese. E agora nós vamos misturar. Olha, vai ficar assim super cremoso. E, por último, a nossa mussarela, tá? Ó. Gente, tem como isso ficar ruim? Não, né? Não tem. Ó. Eu vou pegar 2 azeitonas, vou picar junto. Vocês estão vendo, né? Ó. Olha que bonito. Agora eu vou pegar aqui e vou colocar a manteiga, tá bom? Manteiga a gente coloca aqui. Inclusive, ela vai derreter. Olha, eu não estou fazendo nada para fora, por isso que eu estou fazendo tudo sem luvas. É para consumo próprio, tá? A mão tá super higienizada. Aí, ó, bem generoso, tá? Porque a manteiga dá maciez. Você pode até misturar um pouquinho aqui. Fica muito bom. Essa manteiga que dá um toque delicioso. Então, ó. Tá vendo? Ó, ficou uma pastinha. Certo? O que a gente faz com isso agora? A gente devolve com uma colher aqui para a batata, ajeita. Olha que bonito. Nós vamos voltar isso aqui. Você tem 2 opções. Ou você volta ao micro-ondas para derreter a mussarela que eu vou colocar em cima. Ou você coloca no forno para gratinar. Fica bem bonito também. Aí é questão de gosto. Não perde nada, que tudo isso aqui é da batata, tá vendo? Ó? Olha que bonita.
Agora eu vou colocar num pratinho e nós vamos finalizar com mussarela e o bacon. Gente, olha, finalizei com mussarela e o bacon e vou pôr um pouquinho de orégano. Eu vou pôr isso... Eu vou pôr no micro-ondas, mas você... Gente, nossa batata ficou pronta. Foi mais 1 minuto no micro-ondas, olha, para esse queijo ficar derretendo, escorrendo. Se inscreve no canal, deixa seu like, ativa o sininho. Obrigado por me acompanhar até o fim do vídeo. Espero que vocês gostem, façam, comentem e eu vou responder com certeza. Então, essa foi a receita, batata recheada. Um detalhe, recheio opcional eu fiz de queijos, mas você pode fazer com estrogonofe, com shimeji, com misto de cogumelos, com frango desfiado, carne seca, todas vão ficar maravilhosas. Então, use a imaginação, pegue a receita base e até o próximo vídeo.